em Queijussuoca, a Prefeitura Municipal, em parceria com a Secretaria de Educação, está avançando na inclusão digital. 400 tablets estão sendo entregues a alunos da rede municipal de ensino. Os tablets são entregues pela prefeita Eloide Estevam e o secretário de Educação, Francisco Carlos. A solenidade aconteceu nesta quarta-feira na Escola São Pedro. O programa se chama Inclusão Digital das Escolas Municipais de Queijussuoca. O secretário Francisco Carlos, que é o secretário da Educação do município de Queijussuoca, fala à TV Atitude sobre a importância do PROIGEM, o Programa de Inclusão Digital das Escolas Municipais. Secretário, a aquisição de equipamentos como esse, equipamentos digitais para ampliar ainda mais o sistema educacional, vem contribuir com a qualidade da educação no município de Queijussuoca? Bom dia. Nós entendemos que a educação hoje necessita de tecnologia e é um sistema que vai nos ajudar bastante nas aulas, né? As aulas interativas, aulas mais atuais, atrativas principalmente, trazer o aluno para a sala de aula com gosto, querer vir para a sala de aula, querer participar da escola. E com o que a gente já conversou com algumas pessoas, o que a gente vê é que hoje o índice melhora bastante quando se trata de aulas desse tipo. Então, nós acreditamos muito que nós teremos um avanço significativo na educação do nosso município. E o senhor Marcelo Amado, ele é o responsável pela empresa que está implantando todo esse sistema de inclusão digital nas escolas da rede municipal de ensino de Queijussuoca. Senhor Marcelo, todos esses equipamentos vêm trazer, além de segurança no acesso das crianças ao sistema de internet, também uma qualidade maior na educação? Exatamente. O sistema é composto de três pilares, né? O hardware, que são os equipamentos propriamente dito, os softwares que vão fazer os controles, o controle parental, o controle da escola, o controle de presença dos alunos e também os aplicativos. Transversal a isso, nós temos a formação dos professores, que é para treinar os professores a utilizar essas novas tecnologias. Com isso, o nível de aprendizado do aluno, ele sobe consideravelmente. Tá? Hoje nós podemos dizer que Queijussuoca, ela entra no cenário mundial de tecnologia para a educação. Não vai deixar nada a desejar com outras cidades, como a cidade de Fortaleza, como outra cidade de São Paulo, até mesmo com outros grandes centros na Europa e nos Estados Unidos. O conteúdo programático presente em cada um desses equipamentos, ele tem um limite, tem um acesso restrito? Nós temos um acervo. Cada país que nós implantamos isso, nós respeitamos a grade curricular do Ministério da Educação, e aqui também não é diferente. O que nós damos o treinamento dos professores, disponibilizamos os aplicativos, são aplicativos dentro do currículo, né, da rede curricular que a cidade utiliza, e não é limitado. Nós damos alguns aplicativos e depois nós damos caminhos para buscar na internet diversos aplicativos, diversos outros conteúdos que o professor pode enriquecer a aula, ok? Esse é o programa de inclusão digital das escolas municipais de Queijussuoca, lançado no mês de novembro aqui na Escola São Pedro, uma das escolas que integra a rede de ensino, que é mantida pela Prefeitura Municipal de Queijussuoca. O deputado João Jaime, deputado estadual, parceiro do município de Queijussuoca, também fala à TV Atitude sobre esses equipamentos de inclusão digital que o município recebe, que é dentro do programa PROIGEM, programa de inclusão digital das escolas municipais de Queijussuoca. Deputado, momentos como esse também contribuem com a educação dos alunos aqui em Queijussuoca, que são atendidos pela rede municipal de ensino. Sem dúvida. Hoje não dá mais para você ter um ensino de qualidade se não tiver inclusão digital. O mundo mudou, a educação mudou e a prática depois da aplicação daquilo que a gente aprende na escola também mudou. Então você tem que integrar as crianças a esse novo mundo digital, a esse novo mundo da informática, as redes sociais, a internet. E não tem outra forma a não ser você dotar as escolas de equipamentos que possam propiciar as crianças desde cedo a terem essa integração digital. E esse equipamento, que é uma lousa digital, que é composto por um retroprojetor e uma tela multimídia,
que é acoplada a tablets, cada aluno tem um tablet e ele interage, o professor prepara a sua aula, faz aqui na lousa a apresentação da sua aula, seja de ciência, matemática ou de qualquer disciplina, e o aluno vai acompanhando aquilo no seu próprio tablet. Então, a partir daí, ele já começa a ter uma noção e começa a ter na prática aquilo que ele vai usar no seu futuro. E isso, se a gente não fizer isso, nós vamos deixar de ter o analfabeto funcional e ter o analfabeto digital, que para o mundo que nós vivemos hoje é um problema tal qual a época onde as crianças eram analfabetas que não sabiam ler e escrever. Hoje não basta só ler, escrever e aprender as matérias. Ele precisa também aprender a utilizar os equipamentos de informática, a conhecer esse mundo digital para que ele possa ter uma chance maior de se desenvolver na sua profissão. O deputado federal Danilo Forte também prestigiou o evento em Cajuçoca, que é a inclusão digital da rede municipal de ensino. Deputado, momentos como esse, investimento como esse na educação, também valoriza ainda mais o ensino da rede municipal? Eu acho que é uma inovação que se vai dizer para todos os municípios do Brasil. Você já imaginou um menino numa sala de aula com uma lousa digital, que é um terminal de computador na parede, e que ele possa interagir com todas as fontes de conhecimento do mundo? Ele pode assistir uma aula aqui nos Estados Unidos ou na China, interligado pela internet. E isso faz com que os professores sejam obrigados, inclusive, a se atualizarem, e sem sombra de dúvida vai ter um fruto lá na frente que vai ser sensacional para o aprendizado dessa juventude. A UFC em Itapajé, por exemplo, vai ter no teatro lá do Jardim Anitta uma geração de cursos à distância, de geração de conteúdo. E esse conteúdo vai ser disseminado pela internet para o Brasil inteiro e para o mundo inteiro. Então, a Tegaçoca, município filho do Itapajé, podendo ter aqui cursos à distância e podendo estar aqui recebendo esse conteúdo gerado a partir da UFC em Itapajé, é bom para todos nós. E é bom principalmente para essa juventude que vai ter uma nova oportunidade. Então eu acredito que não só é um avanço, porque vai obrigar, inclusive, porque menino é bicho curioso, e a boa curiosidade, é a curiosidade da fome de conhecimento, de aprendizado. E quanto mais aprende, mais conhecimento tem, mais exige dos professores, e toda a sociedade, todo o conjunto, a família, o município, a região, cresce junto. Então eu acho que essa é a grande ação transformadora. Todos os países do mundo que cresceram, que se desenvolveram, foi a partir da educação. E nós temos aqui um polo gerador no Itapajé e temos um polo consumidor de geração de conteúdo aqui na Tegaçoca. O que demonstra que os municípios estão evoluindo e a gestão compartilhando conhecimento, especialmente com as crianças e com a juventude. Então, eu acho que é uma inovação extraordinária que faz com que a gente, em pleno feriado de 15 de novembro, esteja aqui entregando para as escolas da Tegaçoca esse programa com as lousas digitais. O vereador Antonísio de Brito, presidente da Câmara Municipal de Cajuçoca, fala à TV Atitude sobre a participação nesses dois importantes eventos, nesse feriado do dia 15 de novembro, que ele prestigiou aqui no município de Cajuçoca, um voltado à questão hídrica do município e outro voltado à inclusão digital nas escolas da rede municipal de ensino. Vereador Britinho, momentos como esse enobrecem, fazem com que vocês, gestores, vereadores do município, acreditem cada vez mais no progresso do município. Boa tarde. Sem sombra de dúvida, Cajuçoca é um município jovem, mas que já tem um histórico de desenvolvimento. Já teve aí algumas administrações, algumas de muito destaque, como foi o caso da administração, das duas administrações, dos dois mandatos do prefeito Edilar, depois Valmar deu continuidade, e agora com a prefeita Luíde. Então a gente faz votos de que momentos como esse se repitam por várias vezes. É isso que a gente quer para Cajuçoca, que Cajuçoca vivencie, volte a se desenvolver. E ter hoje, no feriado de 15 de novembro, Proclamação da República, você ter um momento em que um projeto é apresentado e é dado ordem de serviço a um projeto que vai sair do papel e ser executado para levar água a famílias que ainda não têm esse benefício da água encanada, da água tratada, é sem sombra de dúvida de fundamental importância. E nós, vereadores, que sabemos a necessidade das comunidades e temos o pedido atendido quanto à execução dessa obra, só temos a agradecer.